Olá, meu nome é Gabriela Mendes, eu sou endocrinologista e hoje eu vou falar sobre hipotireoidismo. O hipotireoidismo é a deficiência dos hormônios da tireoide. A tireoide é aquela glândula que fica aqui na região anterior do pescoço e que parece uma borboleta. Ela tem uma área mais fininha no meio e dois lobos, o lobo direito e o lobo esquerdo, que parecem as asas da borboleta. Bom, a tireoide é uma glândula pequena, mas que tem uma importância muito grande no nosso organismo, porque os hormônios produzidos por ela ajudam no metabolismo. Dessa forma, os sintomas da falta do hormônio tireoidiano são vários. Por exemplo, ganho de peso sem causa explicada, queda de cabelo, unha quebradiça, pele ressecada, intestino preso, né? Intestino mais preguiçoso, cansaço, sonolência excessiva, intolerância ao frio, a pessoa acaba sentindo um pouco mais de frio do que as pessoas que estão no mesmo ambiente. Então, são vários os sintomas do hipotireoidismo. São várias as causas do hipotireoidismo. A mais comum é a tireoidite de Hashimoto. Ou seja, é uma doença autoimune da tireoide em que o nosso corpo produz anticorpos que atacam a tireoide. E aí a tireoide começa a produzir pouco hormônio, né? Uma quantidade menor do que é necessário. A tireoidite de Hashimoto é muito comum, mas não é a única causa de hipotireoidismo. Existem outras. Por exemplo, o hipotireoidismo que acontece após o tratamento do hipertireoidismo com iodo, né? Então, após a iodoterapia, e o hipotireoidismo que acontece após cirurgias da tireoide, seja por causa de câncer de tireoide ou por bócio multinodular, ou seja, uma tireoide grande com vários nódulos que faz sintomas compressivos nessa região. Bom, o tratamento do hipotireoidismo é com a reposição do hormônio da tireoide, ou seja, a gente repõe com um comprimido por via oral um dos hormônios produzidos pela tireoide. O tratamento e o acompanhamento do hipotireoidismo são muito importantes, porque como a gente viu lá no início do vídeo dos sintomas que o hipotireoidismo causa, o tratamento e a adequação desse hormônio ajudam muito na melhora da qualidade de vida do paciente.